70 milhões de pessoas no mundo têm esquizofrenia, um transtorno mental ainda sem causa definida, mas que prejudica as relações sociais, porque o paciente ouve vozes, tem alucinações e paranoias de perseguição. Mas a doença não impede as pessoas de trabalhar. Pelo contrário, médicos dizem que em alguns ambientes de trabalho é até bom ter um funcionário esquizofrênico. Você vai saber por quê e como tratar na reportagem da Ana Paula Neves. É mais um dia de trabalho da Vera. No computador, ela escreve o tema da próxima palestra, checa a agenda, segue com a atribulada rotina profissional que mantém por opção. Sou produtiva, apesar que eu não tenho um trabalho formal, né? Mas eu trabalho como voluntária, que eu acho um trabalho tão gratificante quanto. Na época em que estava na ativa como funcionária pública, lidar com os problemas dos cidadãos a deixava muito estressada. Decidiu dar um tempo, morar nos Estados Unidos, aproveitando uma licença prêmio, um descanso remunerado oferecido aos funcionários públicos exemplares. E foi lá que a vida dela mudou completamente. Eu tive meu primeiro surto nos Estados Unidos, uma viagem que eu fiz em 1999. Até então, nunca tinha acontecido isso comigo, eu nunca tinha ouvido vozes, escutado nada. E tava com quantos anos na época? Eu tinha 30 anos. É por volta dos 25 aos 30 anos que a esquizofrenia se manifesta em mulheres adultas. Eu ouvia vozes, passos no meu quarto, achava que tinha câmera no meu quarto me vigiando, achava que as pessoas estavam rindo de mim, estavam cochichando sobre mim. Eu achava que o FBI estava atrás de mim porque eu estava trabalhando ilegal lá. O relato da Vera explica os sintomas da esquizofrenia, um transtorno mental ainda sem causa definida. O paciente ele pode estar passando por uma fase um pouco mais difícil, ele tem essa questão genética que está ali e ele passa por um trauma social ou uma questão muito difícil, por exemplo, de perda, de mudança de ambiente, toda aquela situação inesperada que gera um grau de ansiedade maior, né? Foi alguma situação que desencadeou a esquizofrenia? Sim, foi o estresse da viagem. A alta expectativa com relação à viagem. Dos Estados Unidos. Isso, eu tinha muita expectativa com relação a ela. Eu queria voltar fluente no inglês, eu queria arrumar um trabalho lá para conseguir uma grana para viajar pela Europa. Eu tinha muita expectativa com relação a aprender a cultura, conhecer gente nova. E aí, chegando nos Estados Unidos? Nada disso aconteceu. Né? Eu tive um pico de estresse muito grande e aí desencadeou o surto. Se sentir incluído, útil, é fundamental para qualquer pessoa e determinante para a saúde de alguém com esquizofrenia. Esse cafezinho com a colega do serviço faz um bem para a Vera. Ela é uma pessoa muito criativa, uma pessoa muito organizada, sempre tem um comprometimento muito grande com tudo que ela faz. Então, não é uma profissional exemplar, né? Não existe diferença dela para outro profissional da equipe. Desde que a Vera chegou na equipe, a regra dos gestores é conversar sobre qualquer contratempo ou dificuldade do dia a dia abertamente. O psiquiatra explica que as empresas que acolhem profissionais com esquizofrenia percebem o ambiente melhorado, porque o time todo passa a evitar situações de estresse coletivo para poupar esse indivíduo em tratamento. Quanto mais ele fortalece os vínculos, mais sinceridade, mais honestidade em falar. Todo mundo se sente bem em falar, tranquilo. E isso melhora todo o ambiente e você reduz a tensão no trabalho. Acredita-se que cerca de 70 milhões de pessoas tenham esquizofrenia, o equivalente a 1% da população mundial. A atriz americana Megan Fox já revelou em uma entrevista que pode ser esquizofrênica. Admitiu que desde criança ouve vozes, tem alucinações, paranoias de perseguição e muita dificuldade de se relacionar com as pessoas. Porém, nunca foi ao médico para receber o diagnóstico oficial. Existe um paradigma entre os médicos de que o paciente mais grave é aquele que a gente vai vendo com maior frequência e aquele paciente que ele está bem, que ele está voltando a funcionar, a gente vai passando as consultas a cada 3 meses porque está bem, né? Deveríamos mudar esse raciocínio e investir também nesse paciente que ele está bem. Por quê? Ele está bem, ele vai conseguir reinserção social, ele vai voltar para o trabalho dele, vai conseguir voltar a estudar. Nos homens, a esquizofrenia pode apresentar sinais mais cedo do que nas mulheres. Eu tenho alucinações e delírios desde os 13 anos, que ficaram mais intensos, mas eu tenho desde sempre. Mas que
foi diagnosticado, tive surto, mas foi aos 27. Eu estava deitado no sofá, minha mãe pediu para fazer alguma coisa, eu disse que eu não estava conseguindo levantar, que os músculos estavam travando. O surto de catatonia, ele não é mais, por exemplo, ele não é mais tranquilo do que quem tem um surto de fúria, porque ele é desesperador também. Se você erguer o braço do indivíduo, ele vai ficar permanecer com o braço levantado. É uma coisa apavorante. A fase difícil já passou. Murilo e a mãe se uniram para enfrentar juntos esse transtorno mental. Eu sempre tive um trabalho assim com o Murilo, muito especial. Em momentos que ele não estava assim muito apto, aí eu o convidava para sair, a gente sai para dançar. Faz 8 anos que o Murilo leva uma vida com autonomia. Trabalha como palestrante em uma equipe internacional. Fala sobre a esquizofrenia abertamente, para que mais mentes se abram a esse assunto. Você tem quantos anos? 38. 38. É formado? Sou. Em quê? Administração. Quais são os seus planos para o futuro, Murilo? Meus planos? É. Ah, é que eu sou meio cabelo para falar meus planos. Então tá, manter segredo, né? Para ninguém copiar. Vai que não dá certo, né? Aí depois eu vou ficar cobrando. Você não ia fazer aquilo, aquilo outro. Mas tem muitos planos aí. Tem sim. A esquizofrenia não significa uma sentença para o resto da vida da pessoa. Nós temos vários graus de gravidade e ninguém começa, muito raramente, começa extremamente grave. A ideia é pegar exatamente quando começou as primeiras crises e investir muito. Não investir apenas em medicação. Reduzir também a medicação é importante, porque se ele tem efeito colateral por conta da medicação, ele não vai funcionar. Então, o nosso objetivo é devolver o que a doença tirou do paciente, devolver, restabelecer uma liberdade para ele. Somos todos seres humanos em construção. Nos alimentamos de amor, de respeito e de sonhos. Murilo comprou um apartamento, vai morar sozinho, se bem que como tá namorando... Vou me mudar. E eu chamei ela para morar comigo depois. E aí? Ela disse que precisa preparar a mãe dela primeiro. Ela é muito ligada à mãe. O que a mãe dele acha de tudo isso? O grande desespero dos pais é saber o dia que não estivermos mais aqui. Quando você se acalma, quando vê que ele é capaz de viver sem você, então você fica mais tranquilo. Compreender o universo das pessoas com esquizofrenia é aceitar o imprevisível, lidar com as diferenças e lembrar de que são essas diferenças que nos tornam únicos. Eu vivo uma vida independente, autônoma. Hoje é diferente de antigamente, né? Que era muito mais difícil porque não tinha medicação. Hoje, com a medicação, você tem uma vida totalmente normal. Então isso é muito gratificante, você poder passar uma mensagem de superação, passar uma mensagem de sucesso, de esperança.